Vai demorar ainda. Contagem para o acendimento da maior fogueira do Brasil. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Moscadas não, povo. Não pode ser que tem tão pouco assim. Caiu. Sai mais alta, mano. Não tão alta assim. Deixa a base da cama aí, bem aí. São João, 50 anos. Olha a altura dele,